Começa entrando nos matos aqui, como a gente vai fazer? Esse prisão de feitiço é muito roubado no joguinho aqui. Ó. Que isso? Teu pacote, volta que mais. Isso? Que isso? Que isso? Eu não sei, velho. Não, para. Vai lá então, vagabundo. Deixa eu só no play isso, pera.